amigo, beleza? TGR Bruno Koff, boa noite aí pra vocês, como que vocês estão? Tudo bem? É isso aí, galera, como vocês acabaram de acompanhar na teaser aí, né? Tá chegando aí o minicamp TGR Fight Club, Heart Trick de Koff. É isso aí, galera. Eu tô aqui dando uma implementada no vídeo, né? Eu vou resumir pra vocês aqui, muita gente às vezes não entendeu, né? Muitos devem ter entendido, né? Mas é bom mesmo assim eu estar reforçando pra vocês como é que vai funcionar. É isso aí, galera, Heart Trick de Koff, onde aí os players convidados, né, que vocês viram no final aí, né, Cabecinha, Joker, Mob e Ralf AK vão fazer um duelo aí mortal aí, né, nas Koff 97, Koff 98 e 2002. E como que vai funcionar? Aqui eu já vou explicar tudo, né, como que vai funcionar e a premiação. Vai ser um mini campeonato, né, ele vai ser curto, né. Vai ser mata-mata. Os players vão se enfrentar em 3 FTs de 20, FT até 20, nas 3 KOFs, KOF 97, 98 e 2002. Não especificamente nessa sequência, né, que eu vou ter uma cartinha de surpresa aí pra eles. Eu vou fazer um sorteio, né, após esse vídeo, talvez no meio da semana eu vou fazer a live fazendo o sorteio, né. Como é só 4 players, né, então é um negócio bem rápido, né? Ou talvez eu faça só o vídeo ou eu faça uma live aí pra estar fazendo sorteio pra ficar mais bacana, né? É o seguinte, eu vou citar um exemplo pra vocês. Vai ser mata-mata. Temos Cabecinha, Ralf AK, Mob e Joker. Eu vou fazer o sorteio, vamos lá, eu vou citar um exemplo. Sorteei Mob versus Ralf AK. Aí vai, com certeza, né? A outra dupla que sobrou é Cabecinha versus Joker. Então o Ralf AK enfrenta o Mob. Aí eu não, como eu não defini data ainda, eu vou definir as datas após eu fazer a live com o sorteio. Aí vai ser o seguinte, vai ser em 3 meses, né? Eu não vou fazer tudo na sequência não. Como são 3 FTs, eu vou fazer uma em cada mês, né? Nesse mês mesmo de março, né, após eu fazer o sorteio, eu vou conversar com os players e ver qual a dupla que está disponível para me marcar a data pra gente fazer essa live. Então vai ser o seguinte, Mob versus Ralf AK. Vai jogar no dia tal de março agora. Eu vou iniciar uma live. Um pouco antes da live eu vou fazer um sorteio para ver qual KOF que eles vão iniciar. Pode ser que caia 2002, 97 ou 98. Eu não vou fazer na sequência, eu quero fazer uma caixinha de surpresa para que eles não saibam, né, que KOF que eles vão estar iniciar jogando, entendeu? Então eu vou fazer o sorteio na live, vamos lá, caiu 98. Eles vão jogar uma FT20 na 98, depois eu sorteio a outra. Pode ser que caia 97 ou 2002. Vai jogar outra FT20. Aí ficou, vamos lá, jogar FT20 na 2002, ficou sobrando a 97. Joga outra FT20. O resultado final das 3 FTs, né, na somatória total, aquele que somar mais pontuação em fichas é o que vai avançar já pra final já, entendeu? Vai ser já mata-mata. Vamos lá, o Ralf AK ganhou na somatória ali de fichas do Mob. Mob eliminado, o Ralf AK foi pra final. Aí no próximo mês, né, vou definir a data também, né, nesse março, em abril. Aí vai jogar Cabecinha versus Joker. Vai ser o mesmo esquema, 3 FTs, 97, 98 e 2002. Somatória final das FTs vai definir o vencedor também e ir levando para a final, né? Pode ser que seja o Joker, pode ser que seja o Cabecinha. Ah, e lembrando, tá? Já no primeiro confronto, um exemplo que não citei, Ralf AK versus Mob, quem vencer vai estar levando 250 mil reais. É isso aí, 250 reais para casa. Pro bolso, né? Passa a conta, a gente transfere. Então todas as etapas vão ter premiação. Depois no próximo mês, vamos lá, né? Pelo exemplo que eu citei, né? Cabecinha versus Joker. Quem ganhar também na somatória total vai estar levando a premiação de 250 reais. Aí vamos lá, final. Vamos lá, o Joker avançou, ficou Ralf AK versus Joker na final. Vão jogar 3 FTs também, KOF 97, 98 e 2002. O vencedor na somatória total é o campeão, levando a premiação aí de 500 reais como o campeão aí do Hat Trick, né? O minicamp TGR Fight Club Hat Trick de KOF. Vai ser essas 3 KOF, né? 97, 98 e 2002. Lembrando, né, foi um exemplo, né? Como, vamos lá, o Ralf AK, às vezes ele ganhou, né, avançou pra final, ganhou 250. Vamos lá, Joker ganhou, avançou, ganhou 250. Então o que ganhar na final vai estar levando mais 500, somando aí um valor total de 750 reais, entendeu? Pode ser premiado duas vezes.
É isso aí, galera. Então vamos lá. Não vou proibir nada. Tanto na KOF 97 vai valer tudo, infinito de dos personagens que tem, Terry, Yamazaki. Na 2002 também vai valer infinito de Angel. Entendeu? A zero vai, vale tudo, pô. É, cada um vai dar seu melhor aí. Quatro top players, né? Do online aí, né? Rafa é considerado top player no online também. O Joker, né? Vem se destacando na 98. Eu sei que ele joga muito 97, 2002. É uma caixinha de surpresa, né, galera? Não é porque um joga melhor numa KOF, né? Vai definir ele como campeão, né? Vai depender muito do resultado das FTs. É isso aí. Vai ser uma parada muito top, né? Uma premiaçãozinha bacana, né? E vai o campeão vai definir, né, pela FT aí, cara. A quantidade de fichas que ele fizer em cada KOF. Então é isso aí, galera. Espero que tenham entendido aí. Eu acabei falando até demais, eu acho que eu expliquei tudo certinho. Eu vou fazer o sorteio em live, depois do sorteio a gente vai definir as datas. Eu vou estar passando pra vocês no canal, ou na live mesmo, vocês já estão sabendo a data que eles vão se enfrentar. Tá beleza, galera? Forte abraço pra vocês. E não esquece, galera, em outubro aí, KOF Brasil, com as presenças confirmadas aí, né, dos mexicanos e peruanos, né? Kula, Kuno, Caraz, Hirokoff, Toshi do Peru. Vai ser em Brasília, 10 e 11 de outubro, galera. Então vamos se programar aí. Eu vou deixar na descrição o link da fanpage aí, oficial do KOF Brasil. Em outubro aí, o círculo vai pegar fogo lá em Brasília, hein? Se preparem aí pra... Que esse promete ser o maior camp aí de KOF 2002 já feito na história da América Latina. E eu vou estar presente aí, né? Lá no campeonato, só pra... só pra preencher uma vaguinha, mas mais pra dar cobertura aí no campeonato aí, né? Faço parte da organização, né? E tá trazendo aí as transmissões pra vocês com qualidade. Tamo junto, galera. Forte abraço. Falou, fui. Ah! E façam suas apostas, hein? Quem vocês acham que leva aí esse Heart Trick de KOF? Quem vocês acham que vai ser o campeão? Cabecinha, Joker, Mob ou Ralph AK? Façam suas apostas aí, hein? Quero ver quem vai acertar. Falou, fui.